E fala pessoal da Bleach Brasil, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Bleach Brasil. No vídeo de hoje vamos fazer uma discussão aí sobre o capítulo 616, que nada mais, nada menos, foi o melhor capítulo do ano, sem dúvida, por enquanto. E se não dizer, um dos melhores capítulos que o nosso grande Sensei Kubo trouxe. Ele dá um jeito de trazer o mangá lá de baixo e lá em cima. Por isso que eu sempre falo pra vocês, pessoal, Bleach sempre traz aquele gostinho de quero mais e nada mais agora de quero mais ver o próximo capítulo, é ou não é? Mas antes de começar a discussão aqui do capítulo 616, eu gostaria de agradecer a vocês, novos inscritos, vocês que estão compartilhando o canal da Bleach Brasil com os amigos, continue aí ajudando. O canal da Bleach Brasil chegou a mais de 1 milhão de visualizações. Muito obrigado, pessoal. E vamos lá para a discussão do capítulo de hoje. Bem, pessoal, o capítulo começa parecido com o capítulo 615, onde o Eco Mundo, Soul Society, está tudo entrando em destruição. Só que nesse capítulo frisa um pouquinho ali os Quinches, que estão meio que, digamos assim, indignados, como se eles não soubessem de nada, que o Rei Quinch iria destruir tudo e todos, né? Porque todos os Quinches que estão na Soul Society, com a Soul Society sendo destruída, serão destruídos também. E nesse momento aparece o Kitaki e revela que ele vai ser o novo Rei das Almas. E Urahara questiona ele se é possível. E o Kitaki explica o porquê que é possível e também explica a causa da sua doença, a causa do cabelo dele ser branco, devido a uma grande doença quando ele tinha 3 anos de idade. Então naquele momento, quando ele tinha 3 anos de idade, ele iria morrer. Os seus pais levaram ele até um templo onde ofereceram a um deus que se chama Mimihagi-sama. Esse deus, eles ofereceram o pulmão dele que já estava condenado, ele iria morrer, para esse deus. E esse deus é um deus protetor e acaba aí ajudando o Kitaki a não morrer, ajudar a se transformar ele num Shinigami e protetor da Soul Society. Então nesse ritual ele começa a liberar esse deus e explica que esse deus era um braço direito do Rei das Almas, era um deus muito poderoso. E nessa liberação ele já explica que ele, infelizmente, ele deixa bem claro que ele vai morrer ali. Eu achei uma pena, mas infelizmente ele vai morrer. Pois esse deus vai consumir todos os seus órgãos e ele vai deixar, vai morrer, né, pessoal? Dando ao lugar a esse deus que vai servir agora como o novo deus, o novo Rei das Almas. Todo mundo fica espantado, a Rukia fica muito espantada, chocada ali, mas não tem o que fazer. Ou é isso, ou a destruição total do mundo. E terminando esse ritual, o Kitaki provavelmente ali ele vem a morrer e vem a assumir o novo Rei das Almas, que ele já tinha dito que era o grande braço direito lá do Rei das Almas. Então até aí, pessoal, já ficou muito show de bola. Se o mangá terminasse aí, já seria épico, já seria muito bom, né? Porque ali a gente ficou conhecendo a doença, o que aconteceu com o Kitaki, por que ele tinha o cabelo branco devido à doença dele, né, pessoal? Então ali ficou muito legal. Então o Kubo já explicou certinho aquela doença que todo mundo mais o que era, né? Eu só fico, assim, triste por não ter visto a Bankai dele. Gostaria de ver muita Bankai antes dele morrer, mas provavelmente a gente não vai ver. Aí vem o grande, digamos assim, o grande momento do capítulo, né? Onde Kyorakan vai lá num, digamos assim, num lugar onde ele está, lá é um lugar negro, e começa a chamar por uma pessoa, né? E ali a gente já começa a desconfiar quem é. E ele fala: você está nas trevas, eu não posso passar daqui porque eu não sou, como se não fosse um pecador ou algo assim, e é permitido ele chegar até aquele momento, e começa a falar: mas você está me escutando, né? Aizen Sosuke. Ah, pessoal, a hora que ele falou ali, já veio 1 milhão de ideias na cabeça, pessoal. Pessoal, eu fico imaginando isso no animado, numa animação aí pra gente assistir, né? Eu já tô imaginando aquela música. É, essa música mesmo, aquela grande música onde aparece Aizen, o tudo poderoso, Aizen-sama. Pessoal, Kubo fechou com chave de ouro, todo mundo gostaria de ver Aizen novamente e provavelmente a gente vai ver ele nessa grande guerra, lutando ao lado do Ichigo, né? Então isso vai ficar muito top, top, top mesmo. E provavelmente aí o próximo mangá
já só surge um milhão de ideias, o que, que realmente vai acontecer, e esse, como é que vai se comportar esse Deus, esse novo Deus, né? Como que vai ser, se vai ter luta, não vai ter luta, se o Aizen vai sair ali, vai lutar, o que, que vai acontecer, né? Então, o mangá que parecia que estava acabando, abre um leque enorme para várias histórias e continuar sendo épico como está sendo. Pessoal, gostei muito do capítulo, espero que vocês tenham gostado também do capítulo. Deixa aqui nos comentários o que você acha que vai acontecer o próximo capítulo e vamos criar uma discussão sobre o próximo capítulo e sobre esse capítulo aqui também. Ok? Pessoal, espero que vocês estejam gostando aí das revins que eu estou fazendo. Esse é o segundo revin, então se tiver algum erro, alguma coisa, algum comentário, pode deixar aqui nos comentários, fique à vontade. Gostaria de agradecer e pedir para vocês compartilharem lá na fanpage, compartilharem com os amigos para a gente ajudar o canal da Bleach Brasil a crescer e para trazer mais novidades sobre o grande Bleach. Ok? Se você gosta de games, não deixe de me seguir lá no canal DC Gamer, onde eu posto lançamento de games todas as semanas. Ok, pessoal? Muito obrigado por quem assistiu. Deixa aquele like, compartilha. Vamos ajudar aqui, vamos espalhar essa ideia, porque a Bleach Brasil é o primeiro canal que traz revins de Bleach. E espero que vocês estejam gostando. E esse é só o segundo capítulo, então tem mais coisas pra gente discutir aí durante o ano. E provavelmente vai passar desse ano, com certeza, a Bleach. Se tiver alguma novidade sobre o anime, é claro que eu quero ser o primeiro youtuber trazer oficial e discutir aqui com vocês sobre a volta do anime, que ainda não foi confirmado nada. Muito obrigado por quem assistiu, não perca os próximos vídeos da Bleach Brasil, compartilha, dá aquele like, ajuda aí, dá aquela força aí que a gente precisa muito aqui. Até o próximo vídeo e tchau, pessoal!